encontro do meu programa aqui mesmo, para os parabéns. À Comissão de Festas, pessoal, que tem aí uma... Tenho uma surpresa aí à meia-noite, mas que é só aí um beijo de está bem, rapaziada. Continuamos no programa aqui, porque os meus amigos do Ponte Lima estão ali à espera já há 3 horas para atuarem. Vamos lá. Thank you.
do ar e um abraço grande a todo o povo. Obrigado. Thank you.
obrigado e parabéns.
já terminam, é só mais uma, os cantares da Serra. Das cantigas de Sul Cortela, somos o as, podíamos ser o balete ou a dama, não é? Mas somos o as não é o as de cartas, é o as que é o nome da associação, é a Associação Sul Cortela, e daí o AS, as. Portanto, não somos o as dos melhores, é só para dizer isso. E obrigado pelo convite que nos fizeram, já agora também. Thank you.
Parabéns, Sr. Portela. Maravilha. Atenção, pessoal, vou chamar aí atrás da fonte, grupo de cavaquinhos de Fornelos, então, vamos lá preparar, porque há um grupo que eu ainda não vi, portanto, passo à frente. Grupo de cavaquinhos de Fornelos. Vou pedir um aplauso, meus amigos, porque já está aí entre nós o Ângelo Veloso, o Anjinho, que vai atuar daqui a pouco. Então, um aplauso aí para o Ângelo Veloso. Vamos dar essas palmas. Ele já está aqui entre nós, daqui a pouco está já aqui em palco. Vamos então ainda mais duas músicas. Vamos agora dedicar uma cantiga aos imigrantes desta terra. Aos imigrantes que são deles, uma cantiga para eles. Deve estar alguns, pelo menos alguns estão aqui. Ah, é o hino do imigrante, agora é conhecido por mim. O hino do imigrante. Sou português imigrante. Eu vou precisar já ter cantado, está bem? Vai lá. Vamos agora dedicar aqui uma cantiga também aqui às senhoras do Fornelos.
É a cara linda de cada que nasce, senhoras e senhores, está bem? Os homens não têm direito a nada, só para mulheres. Está bem? Olha lá.
Mas para terminar então o Ângelo e a Ângela, e chamo o grupo de concertinas As das Cantigas de Suportela, aí para ficar já prontinho para entrar em ação. Última. Yeah.
com encantos de lindo, com todas as flores que nasceram ao caminho. E a poesia de amor, e não encontrei nada, só em Ponte de Lima, encontrei de minha amada. Eu tenho o seu encanto, o encanto do lindo, com todas as flores que nasceram ao caminho. Só para desfogar, mas como Liliana não me compreendeu. Já fui a me testar em toda a região. Só a mulher Liliana tem um bom coração. Fui a muita cidade só para desfogar, mas como Liliana não me compreendeu. A mulher Liliana tem a luz do sol.
Eu não vou apresentar, porque o Jorge já apresentou a nossa associação, não vale a pena estarmos aqui a perder tempo, porque há mais gente para tocar e para cantar. Portanto, vamos de seguida continuar com o nosso repertório. Thank you.
Thank you.
Essas palmas dão-me ideia que foram poucas. Ora, vamos lá uma salva de palmas para os cantares de Santa Comba, uma coisa que se possa ouvir. Ah, sim, está bem. Muito bem. Obrigado. Os cantares da Serra d'Ária. Exatamente, já dizer do vinho ou do frio? Alguma coisa. Agradecemos realmente, meninos e meninas, pela vossa presença hoje aqui. Meninos, eu trato-vos bem, porque vocês merecem. Muito obrigado, Serra Larga, pela vossa presença hoje aqui na Serra dos Caminhos em Fornelos. Vamos continuar com esta animação que chega da Serra Larga.
Muito bem. Ora então, mais uma. Associação Amigos de Cantores Concertina do Conselho de Ponte Lima. Prontinhos para entrar já. Depois ainda vais fazer a despedida, não é? Mais logo. Então, não esquecer, está ali o parzinho, é? Passar lá, faz favor, uma bebidinha, uma saldezinha faz falta, porque depois para subir a serra ainda temos uns bons quilómetros. Cantamos Santa Comba, de momento, para depois ainda tem aí de seguir. De momento, vou terminar a sua atuação. Obrigado aos cantares da Serra Larga. É Serra Larga, exatamente.